lutas da vida. Mas Deus o exaltou, o Egito governou e os seus sonhos não morreram. Foi aí que Deus lhe honrou e a todos mostrou que os seus sonhos se cumpriram. De sonhar, porque Deus vai te entregar hoje a tua vitória. Lembre, você é ungido, e hoje o teu inimigo vai perder essa batalha. Pode um anjo segurar, porque Deus irá mostrar. Lutou por sua bênção. O anjo ele segurou e para o anjo assim falou: não te largo, não te deixo. De tanto Jacó lutar e o anjo segurar, ele recebeu sua bênção.